no nigga, long as these bitches love me. Pussy ass nigga, stop hating. Little tone chick got that fire. And these hoes love me like say. Ou vocês vão ver de colégio de grana. Tá o ticolé de ganho. Ticolé de ganho. Eu fui enganado, eu. Dizendo que eu ia fazer o ticolé na Granny. Só que não deu certo. Deu só a primeira vez fazer o ticolé nela.